Lembra deste rapaz? Em tela cheia para você a partir de agora. Nós mostramos aqui com exclusividade o caso do falso pastor, de terno, gravata e Bíblia embaixo do braço, que durante o dia percorria Praça Ipiranga, Alencastro, Praça Bispo, centro de Cuiabá, pregando. E depois furtava estabelecimentos comerciais, veículos e trabalhadores. Esse flagrante, por exemplo, é dele tentando levar objetos de valor da estação da Praça Bispo. Cara de pau. Se dizia pastor e foi capaz de invadir o estacionamento de uma igreja evangélica para furtar objetos de um veículo. Flagrante que nós também mostramos aqui. Olha ele aí, é o mesmo. O Rafael Medeiros trouxe esse caso com exclusividade. As imagens, os flagrantes, a investigação da Polícia Civil. E agora, 11 horas e 30 minutos, ele foi preso pela Polícia Militar. E a suspeita de envolvimento em outros crimes. Acompanhe a reportagem do Serginho Lapada. Cisque Verdão hoje bastante movimentado. Olha, esse rapaz aqui é aquele homem de gravata ali que fez um furto na região da Bispo, falso pastor. Menos de uma semana já está na rua e nesta madrugada um prejuízo de mais ou menos 40 mil reais. Mas o trabalho de inteligência da Polícia Militar prendeu ele no início da noite desta quinta-feira e também o local onde ele vendeu esses notebooks, que é uma boca de fumo. Mas menos de uma semana já está preso de novo. Não, mas eu fiquei preso. Saiu daqui mesmo? Nem que eu vim preso. E o furto lá da Bispo? Aquilo lá já foi. Hoje tá sem gravata, tá tranquilo? Aquele dia eu tava, tinha acabado de sair da clínica. Tava arrumadinho. Uhum. Tem que fazer alguma coisa diferente. E agora vai sair de novo e vai aprontar de novo? Nada. Dá um jeito de tomar um rumo na vida. Chega. Só acabando com a minha vida nesse trem aí. A informação é que ele vendeu para este rapaz, que segundo informações da polícia, ele é traficante. Como que é a sua participação aí? Cara, ela é minha tia. Eu cheguei lá para me ver ela, porque eu vou jogar bola toda quarta e quinta-feira lá no Araés. Estava com minha chuteira lá, o policial pegou eu lá, achou umas drogas, uns dinheiro lá, liberou eu, levou ela presa, depois voltaram com ela, pegou eu lá, avisando o meu primo, que é filho dela. Entendeu? Tem passagem por 157, por assalto, entendeu? E por receptação. Mas ele não pegou notebook comigo, não tem nada comigo, não tem nada comigo. E a senhora conhece esse rapaz aqui? Não, senhor, na realidade eu conheço, entendeu? É assim, porque ele é usuário, entendeu? Sou usuária também, não nego, entendeu? Só que esse rapaz é o seguinte, ele diz que vendeu 2 notebooks pra mim e um celular, entendeu? Por R$500, entendeu? Se eu ver minha casa, mal tem uma televisão, entendeu? Mal tem arroz pra comer, vou ter condição de comprar um. Só que notebook, eu não tenho, nem celular eu sei mexer, entendeu? Agora, este rapaz aqui, na região central, ele é só prejuízo para os comerciantes. Ele disfarça de pastor, veste o terno, vai todo alinhadinho para cometer esses furtos. E na madrugada desta quarta-feira para quinta-feira, um comerciante levou prejuízo de 40 mil reais. A polícia faz seu trabalho de investigação, de inteligência e chega nessas pessoas aí que fazem esses crimes aqui na região central de Cuiabá. Mas aí no outro dia, ou antes da polícia ir embora aqui do Cisco, já está solto, como ele mesmo falou para a nossa equipe de reportagem, que saiu aqui todo de terno alinhadinho, já foi cometer aí outro furto, que é o da semana passada, ali na Bispo, como a imprensa noticiou aí para todo o estado de Mato Grosso. Com imagens, Carlos Augusto, apoio técnico, Valdemir Guimarães, Serginho Lapada, para o SBT Comunidade. Mais um que acredita na impunidade. Quem é mais atento percebeu a entrevista feita pelo Lapada com o suspeito. Quando nós mostramos aqui no SBT Comunidade o ataque ou os ataques deste suspeito às estações e aos pedestres, ele foi preso. Foi desmascarado. E estava nas ruas de novo. Eu vou pedir
para voltar com a entrevista que o Serginho fez na central de flagrantes do bairro Verdão. Uma semana entre uma prisão e outra. E ele acredita também na impunidade. Solta novamente a entrevista do Lapada. Mas menos de uma semana já está preso de novo. Não, mas eu fiquei preso. Saiu daqui mesmo? Nem que eu vim preso. E o furto lá da Bispo? Aquilo lá já foi. Hoje tá sem gravata, tá tranquilo? Aquele dia eu tava, tinha acabado de sair daqui. Tava arrumadinho. Uhum. Eu tenho que fazer alguma coisa diferente. Olha a sensação de impunidade. Olha a naturalidade com que os suspeitos tratam das prisões. Isso não é e não pode ser normal. Isso prejudica o trabalho da Polícia Militar de uma maneira inacreditável. Por que criminosos acreditam tanto na impunidade?